deste mês aqui em Macapá vai ser possível conhecer a história de um homem que conseguiu ver as pessoas como elas realmente são. Esse trabalho mostra a vida de um catador de lixo e morador de rua. Uma pessoa que facilmente encontramos nas nossas cidades e que muitas vezes mal enxergamos. Tudo que o personagem faz é baseado no que ator e diretor viram nas ruas de Macapá. O Bufa caiu em um buraco lá na Avenida FAB e fez uma viagem pelo palco do Teatro Marco Zero, no bairro Pepé de Socorro. A interpretação do personagem, que é um catador de lixo visto pela sociedade como homem e bicho, fica por conta do ator Joe Santos, que fica 40 minutos assim, sozinho no palco atuando. E em paralelo ao trabalho do Bufa, né, vem uma questão de um trabalho muito corporal do ator, né? Então é um trabalho muito difícil, muito cansativo, da qual, né, enquanto ator, tenho que me ressignificar no palco, né, para estar prendendo a atenção do público, né. Todo o processo de criação do personagem surgiu através de laboratórios de rua realizados no centro de Macapá. A partir disso, diretor e ator utilizaram a própria população como inspiração para criar as falas, os movimentos corporais e os diálogos do Bufa. A jornada do Bufa ganha cenários místicos. Ele também tem um jeito bem macapaense de falar, resultado do estudo prévio realizado nas ruas da cidade. O quê? Ah, eu nem me conto! Mais um dia de trabalho e lá estava eu! Após cair no buraco, o homem é levado a outra dimensão, onde consegue enxergar as pessoas como elas são, por dentro e por fora. A peça também traça um paralelo com a sujeira e o diretor fala do porquê retratar o catador. Desde o início, a gente, né, com o ideal do Joe, né, dentro a motivação inicial dele foi tratar essa questão da invisibilidade dessas figuras, desses trabalhadores urbanos, dessas pessoas que muitas vezes estão à margem da sociedade, né, executando esses trabalhos que são ditos, né, menores, mas que são tão importantes, né, para o bem-estar social, né, coletivo. A jornada de Bufa está sendo apresentada durante todo o mês de junho no Teatro Marco Zero. A peça já ganhou prêmio de melhor direção e de melhor ator e dramaturgia. O Wellington deixa o convite. Dia 26 a gente está encerrando aqui a nossa temporada no Teatro Marco Zero, na próxima quarta-feira, às 19h30. Né? E o ingresso é pague quanto puder, onde o espectador fica livre para contribuir com a quantia que desejar para a peça. Nós somos sócios, nós somos parceiros, nós somos ambas as partes. Vamos conhecer agora uma peça de teatro que nasceu da vida real. Mesmo com personagens reais que foram a inspiração para essa peça. É a jornada Bufa. Dá uma olhada. A peça conta a história do Bufa, um catador de lixo que em um dia comum de trabalho acabou caindo em um buraco e foi transportado para um lugar diferente. Um ambiente em que ele pode observar todas as pessoas, saber quem elas são por dentro e por fora. O que era para ser um dia normal, né, na vida dele, acaba sendo um dia bastante confuso e conflituoso. No decorrer do trabalho dele, ele cai dentro de um buraco de rua aqui da cidade de Macapá. Porém, dentro dessa queda, esse buraco lá no subsolo, ele acaba indo para o eixo do planeta Terra. Então a gente vem brincar desde essa questão convencional do lixo, né, até questões mais complexas, né, de questões psicológicas das relações humanas mesmo. As experimentações para a elaboração do personagem Bufa iniciaram em laboratórios de rua no centro de Macapá, onde foram surgindo falas, repetições de movimentos corporais, vozes e diálogos com pessoas que serviram de inspiração para a criação do texto e das cenas. Daí a gente leva tudo isso para a sala de ensaio do teatro, né, tira da rua e vem para o espaço da sala. E aí a gente começa a amadurecer esse material, começa a construir uma dramaturgia mais focada em um espetáculo de teatro mesmo. E aí a gente monta a Jornada Bufa, no qual nós estamos desde 2018, né, desde o ano passado, realizando ensaios, experimentações, e já participamos também de alguns eventos importantes aqui da cidade. O Joe é formado em teatro na Universidade Federal do Amapá. Foi lá na Unifap
que ele teve a ideia de criar essa peça. Foi na disciplina de teatro de rua que ele produziu a Jornada Bufa. No decorrer da disciplina, a gente teve uma experiência muito boa, muito potente. Eu e o Wellington Dias, que foi o professor da disciplina, que também é o diretor do trabalho. Como a gente já tinha um material muito interessante de realizar experimentações na rua de Macapá, né, a partir desse personagem catador de lixo, que catava os lixos da cidade de Macapá, né, nas paradas de ônibus, nas praças aqui da cidade, a gente resolveu explorar mais esse personagem e essa temática que a gente estava se envolvendo. De acordo com o ator, a peça traz uma reflexão sobre o respeito, aceitação e o comportamento da humanidade nos dias de hoje. Discutir a questão da humanidade, né, que está muito deturpada, que está muito questionada hoje em dia, né, a nossa humanidade enquanto seres humanos. É muito se colocar no lugar do outro, né, é olhar para essas pessoas que estão, né, mais marginalizadas, pessoas no quais a gente se recusa, né, a enxergar no dia a dia. Então a gente coloca essas pessoas, essas profissões, né, enquanto protagonistas do nosso trabalho. A Jornada Bufa acontecerá nesta quarta-feira, às 19h30, no Teatro Marco Zero, localizado na rua Oscar Santos, no bairro Perpétuo Socorro. A entrada é de acordo com o bolso do espectador. Cada um dá o que puder. Tudo que for arrecadado será doado para a manutenção do teatro. O Joe teve essa mentalidade de procurar a gente, de trazer o espetáculo para a periferia, já que aqui é uma periferia, e a gente se sente grato, é uma honra para nós receber um espetáculo como esse e como tantos outros que os artistas trazem aqui. E o Teatro Marco Zero também é palco para novos artistas, para novos talentos que lá desenvolvem a sua arte também. É um dos redutos, é uma das casas da arte do palco amapaense. E tá aí, isso que eu acho mais bacana. O valor do ingresso é quanto você puder pagar, mas pague, viu? Não vai chegar na cara de pau lá, não, não posso pagar nada, só posso pagar com moedinha, não. Temos que valorizar o trabalho dos nossos artistas. Eles começam de algum jeito. Aí amanhã, quando fica famosão, aí o povo fala, ah, não, vou pagar R$200 o ingresso, que é famoso. E em vez de valorizar quando tá no início, que é a parte mais difícil, viu? Pra quem é artista, a parte mais difícil é o começo. E você vê que a vida real, o dia a dia, você acaba encontrando personagens que você leva da vida pra arte. Isso é cultura, isso é teatro. Então, quem puder prestigiar, vale a pena e pague. Pague um valor justo pelo trabalho dele. Vamos com a hora certa? Vamos com o nosso relógio.